Comprei o famosinho ventilador umidificador e tô chocada com a qualidade, tá? O vento, sai um vento bem forte. Aqui você controla, ó, a velocidade do vento. Tem como você colocar a luz. Gente, achei muito lindo. Olha, tem alça pra você carregar. Você pode estar colocando gelo para esse ar, né, sair mais refrigerado. E tem outra questão aqui que eu amei também, que você pode colocar aqui, ó, cheirinho, para poder ficar cheirando, né, o ambiente. Deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês. Prontinho, abri a tampa. Aí vem isso aqui, ó, que é tipo uma almofadinha, onde você coloca a essência, né, pra poder soltar o cheirinho junto. Eu amei, gente. E ele tá um preço maravilhoso aqui no TikTok Shop. Vou deixar o link aí pra vocês conferirem, tá?